Olá a todos os amigos e clientes Max Motos. Entrou aqui para o nosso estoque uma Hallyu Chopper Gold 150. Ela é 2324 nessa linda cor preta metálica. Olha só a quilometragem aqui super baixa, 3.493 km. É isso aí, estado de zero. Ela vem com freio a disco na roda traseira e na roda dianteira. Ela é 150 cilindradas e disponível aqui no meu estoque. Avenida Doutor Timóteo Penteado, 849, Vila Progresso, Guarulhos. O meu WhatsApp 946602011. Parcela no cartão de crédito até em 18 vezes com uma taxa de juros bem diferenciada. Conte com a Max Motos, a sua motocicleta à sua disposição. Valeu!